senhores telespectadores, lembram-se de que quando eu fiz aquele programa do Mistério do Vinho, comecei aqui por este Mirante da Galafura, este penedo gigantesco debruçado ali sobre o curso do Douro. Eu nessa altura disse, eu não sei, disse ou pensei, nós temos de voltar à Galafura. E temos de voltar porque este lugar é um dos lugares mais emocionantes que existem em Portugal. Eu até acho, como sabem agora, é muito costume, os estudantes fazem umas viagens de fim de curso. Eu acho que, para acabar qualquer ciclo de estudos, fosse o primário, fosse o universitário, devia ser obrigatório visitar quatro lugares. Sem conhecer esses quatro lugares, não se entende Portugal. Um era o promontório rochoso de Sagres, a apontar o mar desconhecido, o mistério do infante. O outro é o glorioso Passo das Escolas em Coimbra. Coimbra, onde nasceu um reino e uma dinastia, e onde hoje existe a glória de uma universidade que nos dá prestígio. O terceiro ponto era o Castelo de Guimarães. O Castelo de Guimarães, que é uma espécie de berço pequenino, onde nasceu Portugal. Mas o ponto mais ao norte, era aqui, nesta penedia agreste da Galafura, aqui neste ponto em que o norte avança sobre o sul e o rio está a fazer fronteira. Não conheço no nosso país nenhum miradouro tão emocionante. Avista-se Lamego e até a Senhora dos Remédios. É a Serra das Meadas, vejo o Armamar, o Fontelo de São Domingos, Ferreiros, Cambres, Penajóia. Aquela grande montanha é a Serra do Marão. O Loureiro, Medrões, as Fontes, é todo o coração do Norte que se avista deste lugar. Isto é um conjunto de rochedos que eu acho que, desde há muito tempo, foi considerado sagrado. Há aqui umas histórias de magia, de encantos, de enredos. Bom, logo a capela é a de São Leonardo. É claro, é uma capela feita há pouco tempo, em vez de uma muito antiga que lá havia, que se calhar já vinha em vez de outra ainda mais antiga, porque tudo isto remonta aos princípios da humanidade. Agora chama-se São Leonardo e isso tem graça. São Leonardo era um santo especializado em libertar os escravos. Como sabem, antigamente os homens escravizavam-se uns aos outros, punham-lhe algemas nos pulsos, nos pés, e obrigavam-nos a trabalhar acorrentados. Ora bem, bastava uma oraçãozinha a São Leonardo, as algemas caíam como que por milagre e os homens ficavam livres. São Leonardo era o patrono da libertação. E isso é que faz perceber porque é que ele está aqui. Reparem, ali passa o Rio Douro, era a fronteira, do lado de lá havia mouros que faziam escravos os cristãos, do lado de cá havia cristãos que faziam escravos os mouros. Quem apanhava os outros dizia: isto só serve para trabalhar a terra. Punham-lhes logo as algemas nos punhos e todos, mouros e cristãos, esperavam pela hora da libertação. É isso o que quer dizer aqui esta pequena ermida de São Leonardo sobre a antiga fronteira do Rio Douro.
Mas aqui na Galafura há outras lendas do tempo dos mouros. Por exemplo, este ciclo das lendas de Dona Mirra. O meu telespectador está a ver aqui uma abertura nos rochedos. Sabe o que é? É a entrada para o palácio de Dona Mirra. Dona Mirra era uma princesa moura, muito bonita, como todas, naturalmente. E quando o pai, o rei mouro destas regiões, foi expulso e foi obrigado a ir para as terras de lá do Douro, deixou aqui a filha encantada lá naquele palácio. Lá no fundo, bem no fundo, há um palácio magnífico, todo forrado a ouro e a prata, com as mesas postas à espera do primeiro homem corajoso que ouse desencantar a Dona Mirra. Já houve muitos que tentaram, muitos. E há muitas histórias do desencantamento. Bom, uma delas é esta. Um pastor sonhou que se fosse capaz de transformar este penedo rude numa terra de cultivo, meter lá a planta do linho, crescer o linho, colhê-lo, transformá-lo depois numa alva toalha, pôr a toalha, pôr os pratos, sentar-se e esperar. A Dona Mirra viria com toda a sua beleza, com seus trajes de rainha, e sentava-se aqui na toalha de linho junto do pastor. O pobre homem passou a vida a fazer isso. Andou aí por essas montanhas, cada bocadinho de terra que trazia ia pôr aqui no alto do monte. Pouco a pouco o solo foi aumentando, crescendo, já aguentava a semente do linho, o linhal cresceu, fez a toalha, pôs a mesa, até que já velho, sentou-se ali à espera que a princesa viesse. Ninguém sabe porquê, mas a princesa não veio. É uma lenda única e com um terrível simbolismo. Aos pobres não basta pôr a mesa, é preciso ter o que pôr lá. E era isso o que o pastor não tinha. E eu penso eu, não sei, foi por isso que a princesa nunca veio. Há uma outra história parecida. Um pastor sonhou que era muito longe daqui, e deram-lhe, imaginem, deram-lhe um pão de quatro cabeças. Vocês sabem o que é o pão de quatro cabeças? É assim, o pão tem quatro bocados, são quatro rações. Hoje as pessoas já nem pensam nisso. Mas o pão de quatro cabeças quer dizer o pão para quatro cabeças. Era aquela a ração de um homem de trabalho um dia inteiro. Uma cabeça de pão. Bom, o homem veio lá de longe, veio caminhando, e disseram-lhe, quando chegares com o pão nas mãos, junto do palácio de Dona Mirra, verás lá um belíssimo corcel branco, e ele vai-te levar a galope por esses mundos de sonho e vais ser muito feliz. O homem veio, mas imaginem um homem sem ter nada que comer, com um pão de quatro cabeças. A certa altura a fome apertou, e ele é que lá pegou, arrancou-me a cabeça do pão. Comeu, saciou a fome, e quando chegou aqui, à entrada do palácio, o pão já só tinha três cabeças. E realmente estava aqui um lindo corcel branco. Imaginem que o corcel já só tinha três patas. A princesa ainda veio aqui à janela do palácio, mas olhou para o corcel de três patas e disse para o trabalhador: olha, tu não cumpriste o prometido, comeste uma cabeça do pão e eu não posso cavalgar
num corcel de três patas. Bom, qual é o sentido do sonho? Cada um dê-lhe o sentido que entender, porque estas lendas servem para isso mesmo. Cada um dá-lhes a significação que entender. Eu acho que também é uma lenda triste. Um pobre homem nem um bocado de pão pode comer para realizar os seus sonhos. Há outras lendas, muitas outras, todas traduzem esta ideia de que o desencantamento da princesa Dona Mirra hoje já não é possível. Uma das lendas mais correntes é que ela anda por aqui. Há aí gente que a tenha visto. Há aqui na Terra gente que já viu a Dona Mirra. Só que ela agora, sabem, tem um aspecto de serpente. Anda aqui entre os arbustos, tem uma expressão pavorosa e medonha. Quando houver um homem capaz de se apaixonar por ela e de abraçar com um beijo longo e profundo, a serpente transforma-se e recupera toda a beleza fascinante da princesa. Mas quem é que tem coragem para beijar uma cobra? Toda a região é bonita, toda tem motivos de interesse, merece uma visita. Estão a ver aqui estas encostas? Aquela primeira aldeia que vêem é Cheires. Como sabem, havia um vinho, havia já, um vinho do Porto famoso, o vinho de Cheires. Lá mais atrás é Sanfins do Douro. Sanfins tem uma história. Nasceu lá um rapazinho que embarcou para o Brasil e foi fundar lá a maior cidade do mundo ao sul do Equador, a cidade de São Paulo. Era o padre Manuel da Nóbrega. Devo-lhes dizer que o padre Manuel da Nóbrega não é a única ligação de Sanfins com o Brasil. Pelo tempo fora, milhares e milhares de pessoas nascidas aqui nestas serranias foram para o Brasil e ajudaram a fazer o Brasil. Aqui, olhem, há aqui um belíssimo santuário, a Senhora da Piedade, que foi feito já no século XVIII com dinheiro dos imigrantes do Brasil. É realmente um lugar emocionante. E para mim também é emocionante que a imigração não parou mais. Hoje, a gente de Sanfins já não vai para o Brasil, mas continua a ir para a França, a ir para longe, porque aqui não tem com que viver. Eu bem sei que essa coisa da imigração, há quem diga a imigração é bem, a imigração é mal. Para mim, a imigração é assim como uma hemorragia. É uma hemorragia que nos tira das veias o único sangue bom que ainda temos, que é o povo português. E daqui, de feridas como esta, o povo continua todos os anos a ir-se embora. Eu estou aqui a falar-lhes disso por uma razão. Eu estou a falar-lhes numa terra que é rica. Este solo, olhem, ainda este ano, produziu cerca de 4 milhões de litros de vinho. Perto de 1 milhão de pipas. Bom, é difícil fazer contas, mas assim, isto representa cerca de 1 milhão de contos só de vinho em cada ano. E também sei qual é a população. Pelo menos lá nos cadernos do recenseamento há 2.600 eleitores. Bom, eu bem sei que é aborrecido estar-lhes a pedir aqui que façam contas, mas pensem nisto.
2.600 eleitores. 1 milhão de contos só do vinho. Isto dá uma capitação superior a 300 contos anos. É das mais altas capitações do país. Estão a dar as horas. Estão a dar as horas e eu esperei que dessem. Ainda não chegou a hora de fazermos contas certas. Como é possível que 1 milhão de contos ano não tenha ainda podido servir para estancar essa hemorragia? Bem, mas o melhor é mudarmos de assunto. Porque, aliás, por essa altura, no Douro, não havia só imigrantes e palheiros, também havia palácios. Eu estou precisamente a falar-lhes num palácio da região, um palácio do vinho do Porto, aqui numa terra muito antiga, Celeirós. Celeirós já teve foral dado pelo Dom Afonso Henriques, imaginem. Esta casa tem várias coisas notáveis. Uma que realmente me impressiona é ter as paredes interiores de corda. É uma forma de construção original aqui desta região. Isto faz-se assim, com junco. Há aí muito junco, muito junco. O junco era torcido. O junco torcido faz uma corda e essas cordas esticadas entre réguas de madeira eram depois rebocadas de barro. Isso permite uma parede que isola, tem realmente uma caixa de ar, e uma parede muito leve. Uma parede que permite fazer as divisões nos sobrados. Os sobrados que eram sobre as grandes vigas de castanho. Mas não é por isso que eu vim a esta casa. Esta é a famosa casa de um homem do século passado a quem chamaram o Doutor de Provesende. O Doutor de Provesende é um exemplo de intelectual útil e construtivo. Era um homem já de uma família ilustre. O tio dele era vice-reitor na Universidade de Coimbra. É claro, tudo gente muito chegada ao miguelismo, de maneira que o rapaz teve que ir para Paris, foi para Paris estudar, veio de lá quando a tempestade tinha passado, chegou aqui ao Douro, casou com uma senhora herdeira de uma grande fortuna de vinhedos, só que nessa altura é que aparece a praga da filoxera. A filoxera destruía as vinhas em poucos anos e gente que era rica, que tinha palácios, negócios em Inglaterra, de um momento para o outro, via-se na miséria. Este homem aproveita os conhecimentos adquiridos na sua estadia em Paris e começa a estudar minuciosamente, com meios científicos e modernos, o que é o problema da filoxera. E a certa altura tem uma ideia. Uma ideia. Não há dúvida, não há remédio nenhum que acabe com a praga. Vamos arrancar as vinhas, vamos meter bacelo novo, um bacelo americano, manda vir da América milhares de plantas, arranca as velhas vinhas destas encostas e faz nascer vinhas novas. É o homem desta casa, o Dr. Joaquim Pinheiro, que se deve o repovoamento das encostas do Douro com o bacelo americano. Eu acho que isto é extremamente importante. Perante uma catástrofe que parece representar o fim de tudo, um homem refugia-se no estudo, na investigação e encontra uma solução nova. Acho que recordar o nome do Dr. Joaquim Pinheiro, aqui, na casa em que ele viveu, é um ato de justiça. Aliás,
Não sou só eu que acho. O filho dele também achava. E dedicou-se durante anos e anos, foi um dos primeiros fotógrafos portugueses. Dedicou-se à fotografia, filmou tudo, a família, as cenas, as festas, até o replantio das vinhas. Existe hoje uma quantidade enorme de fotografias desse fotógrafo ignorado que são preciosos para conhecermos o Portugal de há 100 anos. Com o novo bacelo, as encostas voltaram a vestir-se de vinhas e toda a gente sabe que a vinha e o vinho é a alma do Douro. É isso que explica que o artesanato aqui não seja muito rico. É claro, há, enfim, alguns velhos ofícios que estão, aliás, prestes a desaparecer. Eu vim aqui, estou na aldeia de Varge. Nesta aldeia, que é uma aldeia pequenina, há 20 anos ainda havia 15 artesãos a fazer chancas. Bom, a chanca, o soco, é isto. Era uma forma, é o calçado do camponês. Aqui há 10 anos fez-se até um curso da CEE e estiveram aqui 10 estudantes a aprender a fazer chancas. Claro, aprenderam, foi cada um para o seu lado e ninguém mais quis fazer as chancas. Porque é bastante óbvio que, com cursos ou sem cursos, o caminho não é por aqui. Uma outra forma de artesanato transmontano é a arte do linho. Não há muito tempo, quer dizer, aqui há 20 ou 30 anos, havia na região de Vila Real dezenas e dezenas de tecedeiras. Agora há três. Três que fazem obras-primas, como estas que estão a ver. Bom, queria dizer-lhes que as senhoras tecedeiras que hoje trabalham já têm encomendas até ao fim do ano e até para o ano que vem e dizem que algumas delas nem para daqui a 2 anos podem aceitar uma encomenda. E devo dizer que são peças de um alto preço. De um alto preço. Bom, aqui fica uma pergunta. Se há tanto trabalho para as tecedeiras, se o trabalho é tão bem pago, porque é que já ninguém quer tecer? Lembram-se daquilo que eu disse num outro programa? Já ninguém quer trabalhar nem com as mãos, nem com os braços, nem sequer com a cabeça. Mas eu não podia falar do artesanato transmontano sem referir a forma mais original e mais curiosa, que é a louça de bisalhães. A louça de bisalhães é este barro preto, a peça que lhes estou a mostrar, é uma peça, isto tem séculos, chama-se-lhe uma infusa, uma pucarinha ou uma pichorra. Serve, isto é por aqui que se bebe o vinho. Bom, reparem a beleza e a elegância do desenho. Ela tem esta cor, qualquer destas peças tem esta cor muito escura. Isto é apenas barro. Barro, vou-lhes mostrar uma peça antes de ir ao forno. É o barro cozido com uma temperatura muito alta e depois com uma técnica particular. Há hoje ainda alguns excelentes fabricantes de barro de bisalhães. Eu, quem me permitiu mostrar estas peças aqui nesta aldeia, foi o senhor Nascimento Capelas.
agradeço ao Nascimento Capelas, que realmente é um artista, é ele quem desenha as suas peças. Reparem na elegância de tudo isto. São... O Sr. Nascimento Capelas continua a trabalhar, e felizmente não só ele. O ex-libris do artesanato de Trás-os-Montes é dado pela loiça preta de Bisalhães. E veem este senhor, sabem o que ele faz? Fabrica violinos. É, ele fabrica violinos, mas o tempo passa num instante e eu não tive já tempo para lhes mostrar nem sequer uma parte do riquíssimo património monumental da região. Peço, em todo caso, ao meu telespectador, se puder, vá a Moussós, vá a Moussós, entre naquela capela ao lado da igreja e veja o soberbo túmulo do Fernão de Brito. É uma das joias da arquitetura tumular portuguesa. E, sobretudo, venha aqui a Vila Marim. Vila Marim é tudo no concelho de Vila Real. Vila Marim tem o mais extraordinário conjunto de frescos medievais que se encontram no nosso país. Eles estão aqui na nossa frente. Podem vê-los. Em cima é Cristo no Horto das Oliveiras, é a altura. Depois está lá o São Pedro com a espada a cortar a orelha ao Malco. Cá embaixo são os três santos. Bom, mas não há nada como ver para crer. O meu telespectador venha ao Douro e veja com os seus próprios olhos.